Ora, boas pessoal, estamos então aqui para mais um vídeo. Desta vez temos um jogo de carros, o Next Card Game. É um jogo extremamente simples, como podem ver. Temos poucas teclas. E isto é um demo. Vamos mudar aqui a câmera. Ui, tão fixe. Está fixe o carrito, está bonito. Basicamente, nós com este jogo é só mesmo para destruir o carro. Oh, dá-lhe gás. Isto vai ser giro. Olha, siga já aqui. Já vê quantos metros que levanta o chão. Uou! Canudo! Eu acho que foi lá mesmo para cima. Ai, já partiu-se todo, malhoto. Ok, tá. Deixa eu tentar a segunda vez. Ui. Tentar fazer agora assim, mais para o lado. Aí a parte tudo, olha isto. Cheguei aos 50, é o que interessa. É o que interessa. Ih, o carro. Será que ainda anda? Oh! Porquê que não anda a andar? Desce mal da tunda escura da vista. Ui! Estou com um pneu em menos. Vá, vamos lá. O gajo já anda. É loucura. Oi, oi, oi. Com calma, o gajo não pode ver para este lado. Temos aqui um canhão. Num canhone. Pum! Já fui com os porcos. Ai. Com canudo. Vai que a gente anda. Vamos tentar novamente o canhões. Uou, uou, uou. E o carro todo cara comido. Ui, ui, ui. Camalhota. Lindo, menino. Aí está. Brutal. Está brutal. Vamos lá ver se eu consigo fazer aqui voltinha para meter-me ali dentro outra vez. Bora! Ui! Pum! Papum! Bem, acho que agora é que foi mesmo. Acho que o carro agora já não anda. Exato, já não anda. Já não há carro. Reset car. Então! Repair all. Oh! Foi-se o carro? Não acredito que foi um carro, foi-se. Oh! Para isto, grande bug. Para mim, isto também é um demo. Vamos fazer aqui um restart. Restartzinho, vá. Não dói nada. E a gente quer experimentar um pouco mais do jogo. Vamos lá então. Ora, o que é que vamos ter aqui agora? O que é isto? Fiquei um pouco mais curto, acho eu. Deixa-me lá ver aqui. Ele anda? Não? Epá, já não anda. Vá. Então. Ah, pensei que não ficava bonitinho. Bem, vamos tentar aqui outra brincadeira. Sempre para dar razão, que é o que interessa. E agora esta. Uou! Ai, é todo triturado. O que é que sobrou? A girar agora é isto andar. Oh! Ainda funciona, não sei como. Com três rodinhas mesmo assim consigo andar. É. Ah, não anda não. Já foi. Até faz o pino. Vá. E agora aqui assim. O que é que tu fazes aqui? Ai, chaval. Ai, chaval. Ai, abelhota. Ai. Martela aí, a minha chapa, olha. Agora que já não anda. Está assim um bocadinho amolgado, já não anda. A roda mexe, mas já não anda. Oi, oi, oi. Vá. Vamos tentar uma nova brincadeira agora. O que é isto? Parece-me ser esta rampa. Onde é que está a rampa? Já perdi de vista, está aqui. Ah, isto é para vir de lado e agora fazer assim, olha. Papumba! Papumba! Temos aqui uns bidons. Vá.
Vamos tentar destruir agora estes bidonzitos, estes pneus todos. De uma só vez, queres ver? Dá aqui um travão de mão. Ah, pois é. O que é que o Kobe sabe conduzir? Ah, foi isto. Oh, pimba, tudo à frente. Próxima. Uou, uou, uou. Travão de mão. Dá-lhe gás. Oh, tem caindo medo. Apim! Strike! Desviar aqui o resto dos pneus. Que eu não gosto que fiquem a rir de mim. E agora. Ui! Como é que está o carro? Está a ser um bocadinho carcomido já. Vamos aqui aos próximos. Estas caixinhas de madeira. Sabe o que é azuis? Até leve pedaços da caixa, viste? Anha, que espetáculo! Isto é uma medalha baixa! Isto é melhor que o Sega Rally, olha isto! Pinha, leva tudo à frente! Bah, vamos reparar o carro, assim de repente. Pronto! Com o poder de magia consegui reparar o carro. E agora, vamos o que é? Bora aqui... tentar esta... Ah, é para este lado. Ok, balhote. Então vamos lá. Uou, com calma. Oi, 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 balhote. Agora tens de acelerar, porque senão não coisa, não é? Está-se mesmo a ver. Estás como é que é? Dá-lhe gás! Consegui. Só para verem como eu coube aqui também. Dá-lhe muita condição, hein? Oi? Oi? Calma. Fininho. Agora sim. Rasga aqui uma beca. Abranda na curva, senão estás parado, pá. Estou mesmo a ver se estás parado. E agora? Mais uma curva. Ora, aqui está mais um salto. Ui. Ui. Prova super alta. Ih, agora que tem de lado. Ui, agora vamos para o último salto. E numa subida, pá, isto não é nada bom numa subida, velhote. Ui! Consegui, olha, parece para meninos, pá, isto parece para meninos. E agora ainda vou dar essa, só mesmo para o coice. Tony Hawk! Tony Hawk nem ninguém, pá, velhote. E agora? Queres que eu passe de lado para lado? Deve ser daqui para ali, né? Então vamos lá fazer aqui um 300. Uou! Será que eu passo naquele buraquinho? Duvido. Ai, na belote! Agora se calhar já passo. Que é isso, ela? Tudo que é que comigo? Agora já devo passar. Vamos lá ver. Não. Agora estou um pouco mais compactado. Não, já não dá. Já não dava. Tentar aqui a terceira vez. Isto tem de ser, um gajo tem de tentar. É a loucura. Isto tens de ir mesmo a meio. Para conseguires fazer o salto. Está-se mesmo a ver. Oi? Só que a emoção não dá e não... É agora. Sem espinhas, velho. A terceira foi de vez. E agora vou tentar esta rampa. Parece-me bem. Ui, é mesmo assim. Ai, não dá, não dá, não dá, não dá. Ah, foi só um mortalzinho para vocês, tipo. Abrir a Pistanix. Será que agora aqui dá? Looping. Brutal! Eu vou fazer assim, querem ver? Oi? Fazer o looping e fazer o salto, querem ver? Sou maluco para isso, pá! Sou maluco para isso! Parece-me bem! Acho que vou com velocidade suficiente no looping! Oi, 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 oi!
Siga! Siga! Ai, não é não! Épico! Simplesmente épico! E continua! Enquanto ele continua, continuo feliz, pá, olha. Mas para mais um salto, então vou mudar de câmara. Então vou mudar de câmara, olha isto! Inha papim! Que é para verem bem. Ainda anda! Oh! Então vamos cá acima. Isto agora também fiz a conduzir. O gajo não vira para um dos lados. Oh, malhote. Anda lá, pá! Não, quer seguir mais um. Este vocês vão curtir, porque faz-me basicamente lembrar aquele jogo do preço certo, pá. Um gajo largava a chapa lá em cima, ou moeda, ou sei lá o que era. E depois o gajo caía, ó. Oh. Pum pum, pum pum. Ui, ui. Toma, timba, pimba, oi, tal. 100 contos! Estão a brincar. Oh, malhote, partiste todo. Ainda anda. Opa, isto ainda anda. Ainda anda, faço outra, olha. Oi, com calma. E vamos lá ver o salto que vou dar. Uhul! Epá, que reles! Salto mais reles, velhote! Mas ainda anda! Há o que? Oh! Que interessa que isto ainda anda! É lá! O homem está lá dentro! Há 40 milhões! Olha isto! Lá dentro há 40 milhões! Pá, o que é preciso? Ó. Pumba! Oh, isto é um homenzinho a 40 milhões! Ó. Meio carro, sempre para andar, é o que é preciso. Vá, o que é que nós temos agora aqui? Este foi o salto. Vou fazer mais um saltozinho, não? Vá, vamos lá reparar o carro, vá, senão a gente nunca mais sai aqui. Vá. Ora, temos isto, que isto também é muito louco. Oi, oi. Mas espero que eu consiga fazer melhor. Ainda bem longe. Chaval. E agora? Ainda está o homem lá dentro, será? Tá. O homem está lá dentro. Está a curtir milhões. É o que é bom. Mas nada. Com duas rodas, mas anda. É uma, agora uma moto. Uma moto cambalhota, ó pista. Bem, vamos lá ver se agora consigo sair daqui. Não, tenho mesmo que reparar. É a vida. E vamos então mostrar-vos aqui mais uma loucura. Que é isto que eu adoro. Deixa-me meter-me aqui, se olha. Oi, excuse-me. Pum! Triplo mortal encarapado à retaguarda. Pum! Lindo, bonito, 10 pontos. Bonito, bonito. Olha, agora tanta coisa isto agora não anda. E agora temos mais este. Que é para ver se o gajo... Oi, tem calma. Tem que meter mesmo ali. Aqui a senhora. Pum! Ah, pois é, caixas todas com caraças, pá. Má nada. Pá, pessoal, basicamente é isto. Isto é o Next Card Game. É um género de um Destruction Derby. Stunt Driver. Loucura, vocês depois podem jogar um dia mais tarde, quando ele tiver terminado, com os vossos amigos. Uns contra os outros, penso eu, se não me engano. Mas eles ainda vão basicamente mudar muito no jogo. E... depois estaremos então cá para vos mostrar a versão final. Partiu-se todo. E com isto, olha, foi-se o meu carrinho, foi-se tudo. E já sabem,
deixem o like e o favorito, subscrevam o canal, partilhem este vídeo nas vossas redes sociais e deixem o commentzinho da praxe, que eu vou ficar extremamente satisfeito e vou responder a vocês o mais rapidamente possível. Pessoal, daqui é tudo. Kobe, over and out. Fui!